Pra esfriar? Colocando a mão aqui, não, só pra. Só pra ver se tá funcionando aqui o nosso. Valeu, Bruno Ferreira, um abraço pra você aí. Tá me chamando de puxa-saco do Baianinho. Mas não tem problema não, Bruno Ferreira. Mas você tá aí assistindo, né? Eu sou puxa-saco, mas você tá aí firme e forte aí 2 horas da manhã assistindo o Baianinho de Mauá, né? Da associação, salve do Baianinho para a Associação Sodreliense. É muito salve, galera. Coitado do Baianinho, dá tanto salve aqui que. Salve para a galera toda aí. Obrigado. Vou tomar uma gelada aqui agora. Agora sim, ó, vou tomar uma gelada mesmo, mas é uma água gelada, viu, galera? E aqui é quente, você tem que tomar água mesmo. 1-0 Baianinho de Mauá. Aí o Martins tá perguntando se a gente dorme de dia. Realmente, ontem nós fomos dormir. Eu fui dormir às 7 horas da manhã. Dormi até 5 horas da tarde hoje, galera. Cheguei aqui já eu fui almoçar às 7 horas, 8 horas da noite. Antes do desafio do Baianinho com... Antes do desafio do Baianinho com o João Paulo, que eu fui almoçar. Deixa o Baianinho abusando ali. Aqui, gente, é o Ney do canal Sinuca MS. O Ney do canal Sinuca MS, o pessoal que gosta de sinuca, passa no canal dele, se inscreve também. Que é isso, Ney? Do canal de hoje em dia, se vai ter torneio em Campina Grande em abril, 20 anos. Vai vir fazer live aqui, não é de abril, né, galera? De agosto, né? Em Campina Grande. Olha lá, o Baianinho tá falando que esses caras do canal aí são tudo. É tudo de H. É, cara. Meu filho não viu você não. Jogando. Não, Baianinho, não é assim, Baianinho. 1-1 aqui, galera. Mas não viu o Baianinho não, viu? Jogando, né? Cara, tem que abrir o zóio com o rapaz do canal. Esses caras que tem canal do YouTube aí, abre o canal do YouTube só de H, né, Baianinho? Valeu, Caio Martins. É, eu joguei direitinho pro chinês lá. Eu venho do mesão, né, galera? E também peguei bem no dia lá também. Pelo menos vocês puderam conhecer um pouco do meu jogo aí, que eu não sou de ficar falando muito, que eu joguei bem, não sei o que e tal, né? Às vezes o pessoal pergunta, eu falo. Que eu já fui jogador de mesão, já disputei torneio e tudo mais, né? Então dessa vez vocês tiveram a oportunidade de ver a minha forcinha no jogo, é mais ou menos aquilo ali. Ih, rapaz, 2-1 pro Ney, vai pro Ney Batista, hein? Só se a bola devolver de dentro, hein? Mas você tem quantos anos de sinuca? É, galera, eu jogo sinuca desde criança, desde os 8 anos de idade. Mas tá bom, Rocha. É, olha, ó. Tá um espetáculo, hein? Tá ótimo. Bom demais. É, tem gente aqui do lado aqui, que eu tô sem o celular reserva hoje. Já abriu a live aqui e a imagem tá boa. Agora o Baianinho não pode falhar mais, não. É, agora o Baianinho ligou o modo turbo, hein?
2x2, galera. Vamos pra decisiva aqui. Vamos ter emoção aqui. Pra quem classificar. Pra quem. Vamos ver quem vai classificar para o. Quem ganhar, classifica. Quem perder, totalmente eliminado. Que o bruxo faria, exatamente. E Ney, aí do jeito que você deixou aí, vai ter que começar a rezar, hein? Não teve jeito, aqui deu baianinho de Mauá. É, baianinho. Ô, Ney, quantos ficaram aí agora? Ficou só quatro, galera. Vamos ter semifinal e final. É. Ô, Ney, vem cá.